É, galera, chegou. Aqui a gente tem um quadro chamado, viu, Júnior? Talento Elétrico. A gente dá oportunidade às pessoas que têm talento, que querem aparecer na televisão, que aqui na TV Atalaia, só a TV Atalaia faz isso para você. É uma determinação de toda a nossa direção. Alô, doutor Walter Franco. Grande abraço do seu amigo e irmão Fabiano Oliveira. Vamos chamar o Talento Elétrico? Vamos. Olha, Tô curioso. é o Eric Souza. Você vai chamar aí. Você que fala agora. Alô, Eric Souza, é com você. Você agora é o apresentador. Vamos nessa, canal elétrico, Talento Elétrico. Alô, Eric Souza, é com você, viu? Cara danado, meu bicho. Opa aí, joga aí. Do lado de um professor desse, como é que vai? Opa aí, joga aí. Abra a porta, estou chegando, faz favor de perdoar. E a tristeza da saudade hoje eu aprendi de cor. Nunca mais te deixo só. Eu voltei, que não fui feliz longe de ti. Hoje eu sei que meu lugar é aqui. Eu voltei, porque não fui feliz longe de ti. Hoje eu sei que meu lugar é aqui. Ao cabeça, chatezinho desse, arma ninguém. Eu me enganei. Fala, cabeça! Mais um quadro Talento Elétrico, esse quadro que eu amo de paixão, né? E hoje recebendo uma galera super especial, esses caras que moram no meu coração. Eu tô falando do Eric Souza e Missinho do Acordeon, essa dupla de dois, como dizem eles, né? Ô, rapaz. Sejam bem-vindos ao canal A Elétrico. satisfação é minha estar aqui pela primeira vez nesse programa e nesse novo formato da Eric Souza e Missinho do Acordeon, essa dupla que tá dando o que falar aqui em Sergipe. E graças a Deus a gente tá fazendo um sucesso por aí. Pra quem não conhece, né, o Missinho, ele foi sanfoneiro da Calcinha Preta, né? Passou por várias bandas, 12 anos na Calcinha Preta. Eu acho que ele cansou, né? Já deu uma cansada, montou um projeto muito bacana, né? Que eu acompanho vocês, né? Admiro o trabalho também e nós temos que dar valor ao que é da nossa terra, né? Com certeza. Né? Levando forró autêntico, tem forró autêntico, tem forró A gente atual. faz de tudo. Vai misturando Vai tudo. misturando. Quem conhece o nosso trabalho sabe que o repertório é totalmente diferente de todos os forró pé de serra que você... Diferente dos iguais. Diferente dos iguais. Então né, vamos ouvir uma? Vamos Vamos embora. lá? Chama no forró! Ei! Bora, cabeça! Levanta cedo pra labuta que eu tô pronto. É muito conto que o obedeço tá no céu. Eu tenho a senha pra correr em todo canto. Humildade, a disciplina, sermão que mãe me deu. Eu tenho a senha, meu cavalo já tá pronto. E em cima da cela eu mostro, mereço meu troféu. Eu vou rolar na vaquejada. Segunda-feira com certeza eu tô por cá. O pessoal e uma galera animada. Quem gostar de comer água, vai em casa me esperar. Eu vou rolar na vaquejada. Segunda-feira com certeza eu tô por cá. O pessoal e uma galera animada. Quem gostar de comer água, vai em casa me esperar. Eu tô perdido nas curvas de uma morena. Chega junto pra sentir o teu perfume. A minha sina é a pousada natureza. Mulher bonita é fraqueza, vaqueiro desse mundo. Minha sina é a pousada natureza. Tenha senha, certeza, tô contra disso tudo. Eu vou colar na vaquejada. Segunda-feira com certeza eu tô por cá. O pessoal e uma galera animada. Quem gostar de comer água tá em casa me esperar. Eu vou colar na vaquejada. Segunda-feira com certeza eu tô por cá. O pessoal e uma galera animada. Quem gostar de comer água, puxa o pote seu Missinho. Segue todo Missinho da Acordeon. Eita, eu vou. Ó, Cola na vaquejada. Segunda-feira com certeza eu tô por cá. O pessoal e uma galera animada. Quem gostar de comer água tá em casa vai. Eu vou colar na vaquejada. Segunda-feira com certeza eu tô por cá. Pessoal e uma galera animada. Quem gostar de comer água tá em casa me espera. Eita,
Eita, forró bom demais, rapaz. Chega, animou aqui, é o sabadão maravilhoso, Eita. né? Sabadão animado, canal elétrico, eletrizando tudo. Tudo. Energias Energias positivas. É isso aí, como diz o nosso cabeça, né? E tô muito feliz de receber vocês aqui. Rapaz, a gente tá mais feliz, né, Miss? Com certeza. E quem Muito quiser feliz. contratar, fala com quem? Olha, quem quiser contratar, fala com nós mesmo. Fala com nós aí, no 79991614283 e no 79991921101. Faz todo tipo de festa, Faz casamento, toda, a gente tem esse formato aqui de trio. enterro, tudo. Tudo, a gente faz tudo. Tem enterro, batizado, a gente tá fazendo tudo. A gente tem esse formato aqui de trio, mas também trabalhamos com a banda, né? Com a banda completa. Já no estilo mais Exatamente, estilizado. exatamente. O dinheiro tá maior aí, bota uma banda maior. Quando, pra caber em cada lugar, né? Tem Com que- certeza. E não parar de tocar, que é isso, né? A gente parou muito tempo. Agora que a gente tá né? voltando, né? Então a gente tem que trabalhar Com em certeza. qualquer lugar. Onde chamar o Eric Souza e o Missinho, nós vai. Então tamo junto. Vamos de mais uma? Vamos mais um? Vamos lá? Chama! Eita! Chatezinho desse faz mais ninguém. Olha o seu amor, ainda mora nesse velho peito. Sentimento que não foi desfeito, e ainda choro com saudade sua. Me lembro bem daquele encontro de hora marcada. Eu ansioso por sua chegada, é testemunha no clarão da lua. O seu olhar brilhava tanto que eu até me via. Cada palavra que eu te dizia ganhava em troca um beijo carinhoso. E o que era bom hoje não passa de a nostalgia. Saiu do rosto a minha alegria. Aonde anda aquele amor gostoso? E não reviver mais, e nem olhe pra trás pra ver o que deixou. Sem a menor razão, o meu coração tão cheio de amor. Olha, não se despeça, nem me peça pra te esquecer. Se é como esquecer